Eu sou o Thiago Leifert e falamos diretamente do Etihad Stadium, casa do poderoso Manchester City. Confira aí como começa o time anfitrião. Cara a cara com o goleiro. Kaká. Tá aí o desempate, vai marcar. Loris deu rebote. Chegou a pressão em cima dele. Laporte. Bola com o Trezeguet. Mathieu. O time deu espaço, mas conseguiu se recuperar. E a torcida veio junto. Placar empatado ainda. Ronaldinho. Ele parte para dentro. Vai partir na arrancada, vamos ficar de olho. Não deu pro goleirão. Gol! Com ele não tem nervosismo na estreia, não. Já chegou marcando gol. Tomou a bola da defesa. O goleiro mergulha no pé do atacante. Que defesa! Mesmo correndo o risco de cometer a falta. E o goleirão está sofrendo de transtorno de múltipla personalidade. Olha o goleirão entregando a rapadura. E ele perdeu. Não tinha goleiro no lance. Inacreditável. Era só empurrar para dentro. Bola roubada no ataque. Kaká. Cristiano Ronaldo com ela. Pode parar tudo. Impedimento marcado. Bola de volta no goleiro. O jogo não flui. Gol! Foi só empurrar para dentro da caixinha. Quem tenta um chute de longe assim, sem intimidade, com a redonda, manda lá na arquibancada. Não é o caso dele. Deram muito espaço e a gente sabe que ele pega bem de fora da área. Acabou marcando um golaço. E como é legal um golaço assim do meio da rua. Cristiano Ronaldo. Vai sair na cara do goleiro. Gol! Deixou dele na estreia, para acabar com qualquer dúvida de que vai dar certo com essa camisa. O time deu a saída no meio de campo, mais uma vez. Brinca aí não, meu goleiro, olha o perigo. Olha o goleirão querendo fazer graça, vai dar aquilo mesmo que você pensou. A bola saiu, lateral marcado. Kaká. Kaká. Bolskos fez o desarme.
Olha o goleirão pressionado. Aí fica fácil para o goleiro. Olha que pressão, vai ter que se virar por ali. Dividiu a bola. CR7. Olha o chute do Cristiano Ronaldo. Bola com o Trezeguet. Bom, já que o goleiro quer brincar, eu não vou mais falar nada, deixa ele aí. Pressão no goleiro, olha o perigo. Kaká. Douglas Costa. Tá ótimo, chutando. Estão cercando ele, hein? Falta, nenhuma dúvida. Mathieu, Polskou, Laporte. Arriscou. Olha o goleirão, foi buscar. Cristiano Ronaldo, é agora. Tome pressão em cima do goleiro. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Kaká. Vamos ficar de olho nesse ataque. Vai sair o gol. É caixa. Gol! Importante demais estrear bem assim. É o segundo gol dele hoje. O GPS do goleiro deu problema, ele estava longe de onde deveria estar, cara. E com o gol aberto não dava para errar, né, Thiagão? Ficou tudo muito mais fácil. Olha que linda bola enfiada. Olha o rebote do goleiro. Que bela chance para sair rápido no contra-ataque. Ah, o time tinha o contragolpe bem armado, mas perdeu a bola, jogou tudo fora. Aduriz. Na bola o Polskou. Olha o Aduriz. Vai aparecer uma oportunidade. Saiu na dividida o goleiro. Aduriz. Santi Cazorla. Scholes. Felipe Anderson. A torcida pede o chute. É, o primeiro tempo acabou e a zebra corre alegremente pela savana. E ele tá... Começa o segundo tempo de um jogo que cá entre nós tá definido, né? Dá para avançar bastante ali pelo lado, tem espaço. Tem espaço pro cruzamento. Cruzou pra confusão. E ele acaba com a jogada e tira de lá. Santi Cazorla.
Caio, a torcida tá literalmente calada. Se duvidar, vão abrir a boca só para gritar olé pro outro time. Mas dá para entender, Thiago. O time da casa foi in... Chance perigosa! Salva a pátria o zagueiro! Que bola! Já tinha passado pelo goleiro. Não dá para perder essa chance! Humilhou a marcação. Cruzamento para o tumulto na área. Pegou mal na bola, tentando afastar. Vamos ver se eles encaixam o contra-ataque agora. Vem uma arrancada que pode ser perigosa. A defesa ainda tem que ficar ligada. Pega na zaga. Corpo a corpo, a disputa pela bola. Santi Cazorla. Aduriz. Sobrou visão de jogo. Felipe Anderson. Felipe Anderson! Deu rebote, bola em jogo. Boa chegada firme para recuperar a bola na lateral. Bom cruzamento para trás. Tem que aproveitar a chance. E tá aí, o pessoal não se ajuda também. Que piada, gol contra.